My life be like, ooh, ah, yeah, ooh, my life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah, ooh, ah, yeah, my life be like, ooh, yeah, my life be like, times like this that make me say, yeah, hold in the city, this time my life be like, even breakdown for a out of my sleep. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in my sleep. Troféu para o primeiro colocado, o capitão Luiz aê. Pereira. Parabéns, né? Cadê a faixa? Cadê a faixa? Oh, man.
pelo meu time. Se ele perder, que dor imenso. Posso chorar se ele não ganhar. Mas se ele ganhar, não adianta, não há garganta que não pare de berrar. A chuteira veste o pé descalço. O tapete da realeza é verde. Olhando para a bola, eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida. Fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida.